Quanto vale um touro melhorador? Se tiver a marca IT, você tem de computar o que ele pode dar de lucro. É isso que os irmãos Toneto fazem para escolher os reprodutores que colocam à venda no vigésimo leilão de produção Guzerá, Prefeito União, amigos e parceiros, deste dia 6 de abril, pelo canal do Boi. O repórter Daniel de Paula e o cinegrafista Gerson Oliveira mostram agora um pouquinho dessa conta matemática denominada Margem Arroba, que apresenta o lucro de cada animal, que cada animal pode dar à simples utilização desses reprodutores avaliados, na pecuária de corte, veja só. A gente começou a contar a história de transformar em realidade projetos que são feitos na pecuária de corte. Aqui na fazenda Perfeito União, os números mostram essa realidade. Quem come menos para ganhar mais é o que você busca. Sete anos de trabalho para eficiência alimentar aqui na fazenda. Hoje você tem uma evolução extraordinária. Começou com o ioiô naquela geração que tinha uma margem arroba já. Interessante, mas a evolução foi incrível. Sim, na verdade a margem arroba é na verdade é o lucro que ele dá por arroba produzida, né? uma vez que você tem controle total sobre o que ele ganhou, a qualidade do que ele ganhou e o que ele consumiu. É, na época do ioiô, apareceu o ioiô com uma margem próxima a 50 reais. Aquilo foi um espanto para nós porque era um animal muito equilibrado que tinha, um, dava um lucro enorme e naquela época a gente tinha a média dos animais era em torno de 20 reais de lucro por arroba é uma quantidade já expressa uma quantidade significativa de animais que davam não davam um lucro a margem arroba perto de zero ou negativa isso possibilitou a gente já descartar esses animais mesmo tendo um ganho de peso qualidade de carcaça mas esses animais já foram descartados graças a Deus a gente não passou esses animais para o mercado e hoje, depois de sete anos, já indo para o oitavo ano, nós temos aqui a vigésima quinta prova, onde nós temos de 40 animais, nós temos 12 animais com margem acima do que o ioiô ganhou, é, sendo que 50% dos animais já tem margem acima de R$ reais por arroba produzida. E temos um animal também que espantou demais a gente hoje. Aqui cabe apresentar ITVT 1207. Touro, que registrou margem arroba superior a R$ 74,00, ganhando por dia mais de 2,5 kg. Primeiro colocado dos 627 já avaliados na prova, teve rendimento projetado de 57% e com o lucro calculado em quase R$ reais. Então está aí, ó, um... hoje se a gente tiver no futuro, aí, próximo a animais que nem esse... Certo, nós vamos ter no processo de produção de carne animais que vão hoje dar um show, vai dar uma sustentabilidade incrível na parte econômica e também ambiental da pecuária. No caso desse animal, ele é um filho de animal identificado nesse processo de eficiência alimentar como característica complementar. A mãe dele também era filha de um touro já que está dentro desse processo de seleção. Então você vê como as coisas vão se somando e como a gente no começo do projeto lá falava que que os animais, depois na segunda, terceira geração já tinham condição de ser 20 ou 30% mais eficientes, é o que está acontecendo na prática. Quer dizer, mesmo assim você ainda faz a escolha dos melhores entre os melhores para poder colocar num leilão como esse. A obrigação do selecionador hoje é sempre colocar animais que sejam superior, elite ou no mínimo regular. Né? Animais é, regulares e inferiores vão existir dentro de qualquer plantel, mesmo que ele seja o, o plantel mais selecionado com maior rigor. E a responsabilidade do selecionador é só pegar e fornecer para o mercado os melhores animais. Os piores têm que ser, abat têm que ser vendidos, mas vendido aonde? Vendido no frigorífico. Eu acho que por isso também que essa, essa metodologia é de, de produto ao mercado que o IT coloca, sempre colocou, é isso hoje que tem a dar toda essa sustentação. Hoje é o nosso projeto, a nossa liquidez, é a nossa credibilidade. Então anote aí, no dia 1 primeiro... 1 de abril, a nossa programação você já terá flechas ao vivo durante todos os dias, até a sexta-feira, dia 5, que vai fechar então a programação com a transmissão de uma mesa redonda envolvendo os técnicos que atuam na seleção dos irmãos Toneto. No dia 6, que será no sábado, a nossa transmissão pelo Canal do Boi começa às 9 horas da manhã, já com palestras técnicas, seguidas do leilão que tem início às 11 horas também da manhã. Pela ordem, venderemos sêmen dos principais raçadores do Guzeraite, fêmeas, 35 novilhas puras avaliadas, 700. Os animais de corte, frutos do IT e por volta das duas da tarde, então, os 100 touros melhoradores selecionados para o leilão. Não perca, você ainda vai ver muito mais sobre esse grande trabalho do IT, da Perfeita União aqui na nossa programação.